Pô, trem da Urca. Nasceu na segunda-feira. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Tá fazendo 5 dias hoje. Bonitinho, hein? Work. Urca. Tava correndo aqui com o gado, tá meio assustado. Acorda, bichinho. Thank you.
60 dias já pode desmamar ele, né? Acho que você que falou que passava sanitil com óleo. É. Você não foi? Estou fazendo isso. Eu passo aquele remédio verde, aí tem ver que eu passo tanidil com óleo. Com óleo de comida. É. Mata tudo, né? Ele é manso, hein? Mas tem que arrumar um crito pra ele aí. Tem que comer e come? Come. Não, tem que comer direto. Você pode arrumar um pouco de pé. Pouco. Ruim pra gente. Vai fazer 6 meses daqui uns 10 dias. Hoje é 10 dias, não, 15 dias, que hoje é dia 20 de março. Ele nasceu 5 de outubro de 2021. Era para lá.